Defensa e Protecidos apresenta a 8ª temporada do Pesca Show Podcast, com um oferecimento de Squad Uniformes, Albatross Fishing, seu melhor companheiro de pesca, BRK Fishing, vista seu mundo, Varas Lumes, time pirata, Massa da Boa, massas especiais para pesca, Titã Boias, arremesso de milhões, Soft Cut, tábuas personalizadas, Cachaça Metida Mineira. Fala comigo, olha aí mais um Pesca Show Podcast, começando direto da cobertura dos artistas, sempre ao vivo, todas as segundas-feiras, no canal do YouTube, às 9 horas, sempre com chat premiado, brindes e a galera participando com a gente. Aos sábados, a gente tá na rede streaming, na rede SDP-TV, pra todo mundo, pra todo o Brasil, e pra TV Franca aos domingos, toda Franca e região. Aliás, um abraço a toda a galera, o carinho de Franca e região, com a audiência sempre do Pesca Show. Hoje o Pesca Show sempre naquele apresenta top, naquele que você pode rodar o Brasil inteiro e não ter mosquito indesejado, porque defesa e pro tanto no ambiente quanto pro tecido. Então você pode ter certeza que você vai estar rodando tranquilo. Inclusive o lance dos carrapatos que está muito grave, aquelas epidemias, né, de carrapato. Então, se tomar cuidado, a gente que vive na zona rural tem que tomar cuidado, então tem que ter o produto certo, né? Mais uma vez, passei lá na resenha. Barbearia dele, aquele talento, vim pra cá gravar o programa, pra ficar bonito na cobertura dos artistas, receber meus convidados, né? Que é diferenciado sempre. E falando em diferenciado sempre, você sabe quem que é o seu melhor companheiro de pesca? É o meu, é a Albatross Fishing. E dessa vez, eu tinha que conversar com um cara que representa a história da Albatross Fishing. Não é só na pesca, é como vivência. Porque ele é um cara que representa demais, não só mostrando os produtos. Ele representa a história do que é Albatross Fishing. Albatross traz na linha outdoor, na linha camping, na linha pesca, náutica, são milhares de produtos no catálogo que traz para a tua real necessidade dia a dia de uma pescaria. De um canivete a uma linha, de um anzol a uma isca artificial. Isso é Albatross Fishing. E para falar da família Albatross e também de uma história incrível, ele que mora em BH, que parece manauara, que tem história dentro de várias tribos, que realmente é o pachá da vida, que a gente fala, né? Ele, João Moraes, vai estar aqui comigo hoje. Ele que é um excelente pescador de fly, pescador de vara de mão. O homem pesca até naquele coisa do lance do peixe. Sabe aquela coisa meio oriental, que o peixe passa e pega na mão? Com dois palitinhos, se deixar o homem pega. Porque ele é fera, porque ele tá aqui hoje. E o Pesca Show tá no ar. Solta a vinheta aí, porque tem barco pesqueiro também. Tem muita coisa, tô derrubando tudo. Tô ficando maluco, o Pesca Show tá no ar. Você é Pesca Show, papai. Comecei daquele jeito, já daquele, pra começar o Pesca Show, lá em cima, né? O Bassotti tá até escondido, ele tanto ri, velho. Ali, doutor. Aliás, quer pera um pouquinho. Ele tá escondido atrás de um presente. Seja bem-vindo, João Moraes. Ai, meu parceiro. Que honra ter você aqui no Pesca Show, meu irmão. Mas é um prazer também estar com vocês. É aqui. Você guarda espeto? Ah, mas eu não tenho espeto tão bonito pra caber aqui dentro. Eu guardo vários. Cara, obrigado a você e todas as pessoas que... Cara, é incrível que você tá cercado, que me conduziram um presente desse. É, eu tava falando, Luciano, falei bem assim, quando eu faço alguma coisa com uma pessoa, é porque algo de bom vem nas suas pescarias, cara. Principalmente se eu tiver madrado ou Albatross. Aí sim. Cara, incrível a ideia da artesanal dessa forma. É, de um porta-varas, um tubo-vara desse jeito. Na verdade, é uma obra de arte decorada, né? Não é só um porta-varas. Isso é um presente que dá até dó de você levar nos lugares. É um lugar que vai ficar no meu estúdio particular, naquele meu quarto de sótão, que graças a Deus a gente tem um sonho de ter quarto de sótão, com as minhas tralhas, como uma obra de arte, com certeza. Alguns amigos nossos, Betinho tem um, final do Cavamoto tinha um que eu andava assim pra baixo, cara. Cavamoto, era um monstro, cara. É aquele cara.
Falar, ô, Índio velho, vamos pescar hoje. Falei, cara, tá chover, rapaz. Não, vai com chuva mesmo, rapaz. Falei, não, tá bom. Então é isso aí que aconteceu. Não pode ver o morro Xixová lá na praia, não. Aquele japonês era terrível. Mas então, ele também tinha aí outras pessoas também, que eu não guardo mais, né? Muito legal. Vamos falar de João Moraes, a história dessa paixão incrível, dessa personalidade que hoje, só. Você, além de você ter uma parceria direta com a Albatroz, né? Você é um cara que fala hoje em nome da Albatroz, um dos caras mais queridos em falar da marca, em representar a marca, em indicar a lojistas, a pescadores. Mas você é um cara muito fora da média. O que é o fora da média? É aquele cara querido por onde passa. Onde transforma que o produto não é simplesmente só encaixar numa vitrine e falar que ele é funcional, custo-benefício e um formato de que aquele produto vai causar um efeito estufa na vida da pessoa. Com aquela carretilha, aquela linha, aquele anzol, toda aquela linha de produtos vai causar em memórias eternas, né? Conta um pouquinho primeiro do João Moraes, a história do João Moraes pescador, o pescador de fly, o pescador geral de tudo que já rodou esse Brasil. Olha aí, meu amigo, Luciano, a história é longa, rapaz, vou resumir bastante. Tem 10 minutos. 10 minutos? Não, eu vou falar até menos. Tranquilo, nós estamos sentados. Olha, Albatroz foi algo que veio na minha vida assim, de repente. Sabe quando o cara tava numa situação que o Brasil tava numa dificuldade, aquele Paraguai aberto, assim, escancarado, e eu falava, meu Deus, como é que eu vou viver? Vender batalha de pesca. Eu sou representante de pesca, sou vendedor. Mas naquele tempo não tinha opção. Tinha, existia, porque existia uma empresa chamada, posso falar o nome, né? Que eu trabalhei logo no início, Oriental. Sim. Era chamada Top Marine. Sim, meu Top Marine. Você é velho. Depois virou frame, tá? Nossa senhora. Mas no início. Nós estamos falando o quê? De 30 e poucos anos atrás? Nossa, 40. Albatroz estou com mais de 25 anos. Você tem ideia? É por aí, uns 30 anos. Era um renascido. Né? Então, garotinho. Eu tô com 27. Então, tá. Zero a bala. Aí, 27 só. Então, mas o que aconteceu, cara? Aí quando abriu o Paraguai, as empresas brasileiras, as importadoras que estavam começando, morreu. Ninguém conseguia competir com esses caras. Sim, era difícil, né? Aí ficou japoneses, Braspon e Tadibras. E só quem trabalhava com esses caras era mais origem japonesa, vamos dizer, né? Poucos brasileiros. Mas depois, eu tava um dia lá na Jacaré. Vou falar de Jacaré Pesca, lá começou a minha vida na Albatroz. Uhum. Apareceu um gerente lá com umas meia dúzia de vara. Você, hoje amor, tá vendo o que aqui? Eu falei, eu tô vendendo minhas boias. Lembra que vai boia de Quiris? Você pensa com isso aí? Sim. A gente lá em Curitiba faz muito boia corridinha, hoje até uma voz traz. O cara coloca tal e ela é sem, não dá pressão, né? Sim. Aí lá, eu tava, vivi com aquele negócio lá, cara, era terrível. Falei, eu tô aqui e tal. Você não quer falar pra ela? É a famosa sinalizadora, né? Isso. Ela nunca deixou de ser sinalizadora. É, pra pessoa de tira lá. Sim, sim, sim. Rapaz, eu até hoje. É o dedo duro. O dedo duro. Tá bom. Rapaz do céu. Aí eu fui na Albatroz. Comecei a trabalhar lá no Albatroz, não tinha nada quase no Albatroz. Aí tinha os bolinhos e tal, tal. Aí começou por ali a minha vida, tá? E o Fly. Mais de 25 anos atrás. 5 anos atrás, cara. Foi barreira, pô, encarar. Encarar esses caras lá daquele tempo. Era trazer toda essa importação, implantar tudo isso no Brasil, produtos diferentes, com custo-benefício, encarar grandes marcas que já existiam, valores de Paraguai, difícil do mercado. Então. O João Moraes foi aquele cara do famoso dos 300, aquele soldado que furou todos os bloqueios possíveis. Mais ou menos assim. Cara. Por isso que a Albatroz é um carinho muito grande. E quando eu cheguei na Albatroz, eu falei pra você, a turma da Albatroz, eu falei assim, Nancy, com a Cris, com a Michelle, todo mundo, eu falei assim, como que a gente faz pra gente bater um papo no podcast? Depois da nossa parceria, falou, tem uma pessoa. Eu falei, a gente não pode ir, a gente do marketing. A Nancy falou assim, cara, eu não sou uma pessoa de gostar de fazer entrevista. Eu tenho que levar uma pessoa que vai falar da Albatroz e entender a fonte do desejo da Albatroz. Tá explicado porque João Moraes está aqui hoje. Porque ele não representa uma marca, ele representa uma história. Olha, aquilo foi tudo que faz para a empresa chegar até aqui, qualquer uma. Mas a Albatroz, você fala com o pai da Nancy, os patrões. Patrão, tem que fazer a coisa com base sólida. Porque a fama de chinês não era boa naquela época. Era de porcaria, tá, cara? Mas ele falou bem assim, então... Vamos para a China? Me levou para a China. Eu peguei e falei, não, vai eu, sou do interior, e vai um cara da praia. Então foi nós dois, para solidificar o negócio. Chega lá, cara, é muita coisa. Aquela China já era rica, mas você tinha que saber o que comprar. Porque se você opinar para o preço, você tem muitas porcarias. Nós não estamos opinando para o preço, nós estamos opinando
qualidade no Brasil e fica. É. Por isso que é o Albatroz. Custo-benefício e qualidade. Isso, perfeitamente. Então, isso. Então, ele foi se adaptando ao Brasil. Então, ele já trouxe família. Nascera pequenininha quando veio. Era menininha, criança. E ela foi também, tal, crescendo junto. Onde ele ia, ia com ela junto. Ela é esperta. Tá? Ela bate o olho, ela é um... Nasceu ela... uma empresária de sucesso, uma mulher incrível, que prova o tamanho da força de uma empresária mulher isso. Hoje no Brasil. É, que acredita também numa equipe de mulheres incríveis que a gente tem no marketing, como é a Michelle, como é a Cris, como toda a equipe lá dentro do Albatroz, que acredita numa forma de entregar o nosso nome. É, quando eu bati na porta através do Chig, do conhecimento, a Nancy me atendeu com um carinho muito grande. Ela e a Michelle primeiramente, depois a Cris. Nós tivemos reuniões de pontuação de marketing, de coisas, como falar. E o que, que é legal dentro do Albatroz? Eles não estão preocupados com uma entrega comercial de você postar um negócio e marcar. Estão preocupados em as pessoas terem uma fonte de desejo. Isso. De entender que o produto é custo-benefício. Perfeito. E que o produto é bom. E pode que ver. É o produto que todo mundo começou na pesca pode esportiva. Ver. Então, o que acontece? Porque eu fui para a Amazônia com V73C e trabalhei com 4 de drag em todos os peixes fortes com Mazoleri. Coisa que muita gente falou que não acontecia. Então, eu trabalhei com linhas, com 0,16 lá, onde todo mundo pedia 0,23 a 0,28. Eu trabalhei com snaps de engate rápido, de uma forma onde todo mundo pedia 30 libras, eu trabalhei com 20 libras. Então, é só saber trabalhar com produtos de qualidade. Isso existe um estudo. Olha aí, pessoal, ele falou tudo. Porque a nossa equipe, todos nós, não somos formados em nenhuma faculdade. Engenharia de pesca. Engenharia de pesca. Só que nós temos a bagagem. A vivência. Então a galera toda é uma equipe de valente. Cara, como é que é essa aí? Para chegar a essas cardilhas, deu muito trabalho, cara. É, até a projeção, até ela ficar, até ela ter realmente aquele nome ocupado no mercado, até vir a evolução dali, a troca, e aceitarem a troca. Isso é tudo um planejamento, né? Então, que é feito. No decorrer do tempo, as empresas, como a Albatroz, ela vai se solidificando e vai fazendo algo que seja bom para o consumidor final. O cara, porra, minha cartilha quebrou isso aqui. A Albatroz tem... Peça de reposição. Peça, acertou. Outra coisa que acontece, peças de reposição. Os customers, os customs. Toda essa galera que trabalha com manutenção, qual que é o diferencial? Inclusive os blanks de varas e equipamentos da Albatroz são utilizados para vários sistemas de montagens e customizadores. De varas que customizam. Isso. Todos esses projetos, praticamente quase todos os blanks são Albatroz. Você quer ver? Lá na China, eu fui o primeiro na China, eu fui lá algumas vezes na China com meus patrões. Eu, quando nasci, eu fui acho que duas vezes, coisa assim. Meus patrões, fui mais uma, duas ou três vezes. E lá você vê aquelas fábricas que mandam para os Estados Unidos, mandam para o Japão, o cara, são fantásticos. Ele abre a porta para você, você entra naquela sala enorme, você vê cada carbono, o cara explica, né, o carbono, como é que é. Eu nunca tinha sonhado. Eu trabalhei em empresas coreanas que os técnicos vinham lá da Coreia e falavam, não, isso aqui, a gente gosta de ver a prova, né, cara? E eles levaram a gente e viam uma prova, o carbono do Albatroz. É o carbono, por isso que nós temos... João, o que eu percebo que a galera que está assistindo o Pesca Show, inclusive, está tendo noção do que está se passando. É, você, que o Balsa está chegando, olha o que ele fala. Nossa, cara, você está caprichando, hein? Meu pai, ó. Está querendo ganhar alguma coisa, não vou dar não. Dá o tubo para ele. Para guardar o espeto. Esse aqui, depois que você ganhou esse aqui, ó. Acabou a amizade. Zerei a vida, zerei o game, mano. Zerei o game, mano. Cara, você não sabe o tanto carinho que eu tive, meu. Cara, eu fico louco agora. Você vai ver, vai te comprar coisa boa. E eu sei que é, justamente. Isso daí é o meu totem da sorte. Totem é isso mesmo. Mas é, tem que levar pra deixar no escritório. Tá, mas pera, vamos dar uma chance pra esse menino que tá começando agora. Enquanto você fala, nós comemos. Vai, vai comer mesmo, cara. Fala. Esse é um medalhão de frango com bacon. Nossa, deu um trabalho enrolar um por um. Mentira. Tem lá na Inda House isso aí, ó. Medalhão de frango com bacon. Eu coloquei o da direita. É, o da direita tem um molho tare, que é puxado mais pro oriental. E o do lado esquerdo é a geleia de goiaba picante.
Eu? É, que a minha pegou. Meu lote de bacon e o frango também dá pra fazer esse trabalho, né? Frango, bacon, sem entrar com agridoce aí, não é preconceito não, rapaziada, mas... É. Isso aqui, ficou gosto de pirarucu, pedacinho, e depois essas comer. Né? Esse manja de pirarucu. Toma. Ficou saboroso demais. Show de bola. Então, e o queijinho, né? A mussarela de... defumada. Fala aí. Comigo. É, essa mussarela estica demais. Depois dessa, só se a gente brindar com uma metida mineira. Ô, mas será um prazer, não vejo, mas com você vai ver, hein? Ah. Com você vai fazer isso. Faz o seguinte, enquanto a gente vai batendo papo e tomando uma metida mineira aqui, chama minha câmera aqui. É. Partiu o barco pesqueiro mais promissor do interior de São Paulo, onde esse carinha lá naquela resenha. Enquanto eu e o João Moraes, estamos aqui, ó. E aqui, curtindo, comendo um chasquinho, tomando a cachaçinha metida mineira. Partiu o barco, tchau, obrigado. Fala comigo, chegamos no barco pesqueiro, encontrando piratas do Caribe. Olha a barba do homem, tá chique, hein? Aí, tá chique, hein? Tá aqui seu Sérgio, companheiro fiel escudeiro, barco pesqueiro mais promissor do interior de São Paulo. Gravação de primavera, sempre tem aquelas mudanças loucas de tempo, a gente vai tentando fazer, achar o vento é o maior inimigo da pesca. Aí, vamos ver, né? Se bem que desafio, quanto mais desafio, mais a gente gosta. Com certeza. Já ganhou a boinha Titã? Aí, ó, de presente, tá chique, né? Seu Sérgio vai estar comigo aqui, a galera chegando. Vamos de carinha aqui no barco pesqueiro, porque aqui a pesca é show. Bora de carinha? Bora lá, vamos lá. Falei. De estrear. Será que é Cachapira, as novas moradoras? Será que é Pirarara? Tá com cara de Cachapira, hein? Pra brincar, pra se divertir, rapaziada, é top demais. Vem ali. Vem pra cá. Meu garoto. Peraí, gente. Não, vai pro toca não, filho. Bota. Liga legal, né, mano? Olha. Aí. Pegar a fotinho. Caralho. Sumiu. É. Solta um peixe pra você ver que não é mentira, ó. Não deu tempo nem de eu recolher a vara que tá no chão. Olha lá, vem aqui junto com a gente, olha lá. Ó. Não deu tempo de recolher. Já foi a outra. Aquela ali no sisteminha de fundo, né? Pra peixe de couro, já saiu uma cachapira. Agora, direitinho, boia titã, né? Cascavelzinha pequenininha, porque peixeira é tamanhoso, grava só de primavera, mas a peixeira é tamanhoso. Direitinho, raçãozinha MDB goiaba. Tá estourando nos meus programas essa ração, rapaziada. Bora lá, vamos ver. Só escapou. Ó, você fica olhando com esse olho de alicate seu. Olha que barba, mas olha que coisinha. Você tá a cara daqueles piratas do Caribe, sabe? Hã? Oi. Ainda vou fazer assim, passar um... O certo era você deixar crescer aqui e fazer um... Uma trança, né? Tem um juiz de MMA que ele tinha até a próxima gravação que vai ser de trança, falou? Combinado? Combinado. Seu irmão, já. Aí, rapaziada, ó. Aqui, ó, vai Edu. Rapaziada, peixe refugando na superfície. A gente tem que aproveitar, né? Saudade, né? Olha lá, ó. Vamos lá. Demorou, mas se apareceu, é isso mesmo? Hã? Passar o xixi. É, você que tá precisando aí cortar um jardim, uma cana. Uma cana, olha aí, ó. Vamos chamar o Salinzão, velho de guerra. A minha clínica falou que eu tô lindo. Meu Brasil. Aí, ó, tambinha.
as gravações quando a gente faz aqui, na parte da manhã sempre o peixe fica um pouco mais manhoso, então você faz mais reconhecimento, isso é muito importante, se reconhecer através das leituras de clima, e assim você vai montando os equipamentos de meia-água, achando a altura, a isca que o peixe quer, as rações, a essência, a massa de fundo é muito importante, nessa época o peixe está um pouquinho mais manhoso também, entendeu? Trabalhando, já montei os sistemas também de massa de fundo, montando sistemas com os beijinhos da massa da boa, massa de fundo, as rações da massa da boa, né? E tentando achar o peixe. Não pode desistir. Não pode largar a vara em suporte, não. Tem que ir pra cima e achar o peixe. Bora. Levando ele pra almoçar. Vou levar você pra comer, tá, velho? Vamos lá, vamos almoçar. Dia difícil, hein? Não tá fácil, não. O vento tá matando nossa pescaria. Mas tá bom essa companhia, né? A resenha tá ótima. Bom demais. Isso que é bom, o barco é isso, cara. Olha aí, ó. Olha a ventania. Olha a ventania. Vamos até esconder aqui, ó. Camisa nova, capuz, ó. Camisa capuz da BRK. Olha que top, ó. Show de bola, nós vamos pro podcast. Daqui a pouquinho você vê aí o almoço do bar. Valeu. Tchau, obrigado. Até troquei meu boné do Albatroz, tinha esquecido de pôr meu boné do Albatroz. Um homem pondo fogo, o comercial lavando louça. Você entendeu o que é a minha vida? É difícil, não sei se você consegue viver desse jeito, esses caras aí, rapaz. É brincadeira, e o barco pesqueiro, sempre aquela resenha amizade, total, sempre lá em Hortolândia. Tamo junto, a galera sempre comigo lá, sempre representando, audiência total. Obrigado, galera, no chat, deixando carinho, os recados. E eu recebendo João Moraes, né? Essa lenda incrível que representa... Aí o problema é seu, né? Entendeu? É problema é seu, né, nossa? Esses caras aqui são terríveis. Eu tô com o João Moraes, é uma lenda, uma pessoa que tem uma cultura incrível, educação. Aí se vem e lança uma dessa. Aliás, Tig, já que é pé presente, já que eu ganhei um presente, você também vai ganhar um presente. O que é, rapaz? Não acredito. Você vai levar uma tampinha dessa aqui personalizada do Pescachão com a Santificante aí. Aqui, ó. Sashimizinha, dá pra você fazer um churrasquinho, aquela coisa do queijinho. Queijinho lá em Minas e BH. No! No! Gente, como esse trem? Não põe o queijinho aqui? Aqui, ó. Top, Luciano. Chique. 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 Ou chique? Chique. Chique é lá, ó. Tá bom? Só ficando de mandar pra você. Tem um copinho também na Titang. Tem aí pra você tomar uma água, né? O passarinho não bebe. Dona Sandra não gosta. Aí, ó. Dona Sandra falou pra você não beber mais, né? Nossa, hein? Mas a vez que eu tô nervoso com ela, rapaz. O pau quebra lá e eu tomo lá algumas doses lá. Toma aquelas raízes estranhas de índio ou não? Isso aí é só pra não, porque você pode. Leva a minha torção lá, você vai ver, cara. João, nós estamos de volta aqui com o Pescachorro, dessa resenha incrível. O Pescachorro vive isso, né, velho? Essa resenha, basal, estão ali, atrás do tubo. Ô, Luciano, deixa eu falar com você. Quando você tem uma meta, de começar um trabalho, um patrão bravo, com espada assim. Minha vida foi com orientais, eu estava falando pro Chico, trabalhei com oriental, a minha educação profissional, tal, como os procedimentos, como trabalhar com esse povo. E o patrão, o tio da Nancy, falou bem assim, ó, você para fazer esse albatroz funcionar no Brasil, você tem que vender um container por mês. Patrão, não faça isso, patrão. E agora? Aí eu falei, eu pensei, mas Deus é maravilhoso, cara. Aí veio, calma, João Moraes. Pega os seus orixás aí. Eu falei, patrão, tá bom falando isso? Patrão, peraí. Vou chamar. Minha mãe falava que eu era o Murubixaba. Ou seja, desde pequenininho. Ou seja, feiticeiro da tribo. Aí me informar. Eu falei, ó, patrão, peraí. Então você me libera um telefone meia hora por dia? Telefone é telefone. Conta essa história pra Cris e se quiser ir. No caminho. Ele olhou assim, desconfiado. Então prova. Faz. Uma semana. Eu falei, tô lascado. Aí eu olhei, falei, você tem que subir que esse louco tá até aqui. Mais um contrário. Eu falei, tá bom. Ele falava gentilês, né? Ele falava, eu entendia o que ele falava. Queria dizer bravo, nervoso. O que queria? Ficar bravo. Aí, rapaz,
Aí eu pensei, eu tenho contato. Eu imagino um chinês bravo. Entender. Não, eu quero entender um chinês bravo. Não, entendeu um chinês bravo. Não, não. Ele só fala algumas palavras e. Mandarim, né, mano? Eu era firme no seu olho. Mandarim, velho. Um olhar distante é igual, sabe aquele olhar de um cara que fala bem assim: você tá lascado se não fizer, cara. Você vai cortar dedinho. Cortar dedinho. O chinês sabe que é isso aí. Vai cortar dedinho. Eu peguei, cara, falei, tem um cara que me conhece da minha terra, eu sou um potiguar. Não é potiguar, eu nasci no Rio Grande do Norte. Eu sou potiguar, não. Você nasceu em Rio Grande do Norte? Rio Grande do Norte. É, um potiguar. Não, mas o potiguar lá, nós éramos inimigos dos potiguar. Você sabe que o Rio Grande do Norte tem janelinha só pequena, né? Que o povo é todo pequenininho lá, né? Isso aí, vai foge pela janela. Naquele tempo, Hoje, os italianos, os caras brancos lá invadiram, tem cara. Mulher bonita, cada homem bonito. Ah, ele sua mescla. Ah, né? Tua cara, você é o quê? Você é de quê? Italiano? Ele não parece. Que merda que é. Não parece, mas eu sou. Eu sei, pelo jeito seu alto, jeito de falar, aprendi. Rapaz, aí eu tinha um cara lá que eu conheci lá do Rio Grande do Norte, lá da Paraíba, é o Paiano. Conheci um cara de Curitiba, conheci um cara de Mato Grosso. Aí não, Mato Grosso, acho que é mentira minha. Eu conheci um cara de Santa Catarina. Pescador de mentiroso, né? Eu ia falar que tem Mato Grosso. É, a tecnologia acabou com as nossas mentiras. Acabou, cara. Aí peguei o telefone, tem meia hora. Você aguenta a parada pra mim aí? Aí o cara lá da Paraíba, oxe, porra, bicho, manda essa merda pra cá, rapaz. Ô, conterrâneo, manda pra cá essa bosta, bicho. Ah, mandei. Ô, bicho, em 30 dias, fiz um estrago. Até o patrão falou assim: o container tava fechado. Só quando eu falei, tava chegando já os containers. Aí pronto, aí mudou. Aí quando veio. A criança, foi lançado o desafio pra você, você aceitou o desafio, o produto ajuda. Ajuda, cara. Sabe o que acontece? Você sabe que o brasileiro, nós brasileiros, o pessoal do interiorzão aí, o que acontece? O cara quer uma rentabilidade. Como fala? Eu sou meio ruim de vocabulário, eu não sou meio devagar. É a rentabilidade rápida, né? Ele quer. Aí, o lojista quer o negócio. Ele não quer deixar coisa na gôndola, né? Que a gente chama, na prateleira. Isso. Ele quer colocar, vender e trocar os 6 por meia dúzia, nem que for que ele praticamente empate, mas ele quer pagar o boleto do dia do prazo que está vencido. Esse não é um comerciante, esse é o cara que quer só ter um período. Porque o planejador, o comerciante, o estrategista, aquele cara que tem um espaço de outdoor dos produtos de câmbio, por exemplo. Barracas, redes, todo tipo de aparato possível, Albatroz tem. Então ele tem lá uma área dentro da loja dele de camping. Perfeito. Com produtos Albatroz. Ele tem todo o outlet possível de produtos ali. Então assim, o que acontece? Esse é o grande diferencial. Se ele quiser um canivete do pequeno ao maior, ele tem do pequeno canivete a uma faca, ele vai ter a um canivete, a um facão, ele tem... Tem coisas inovadoras como tem a fonte de alimentação. Um exemplo. Nós temos alguns programas que eu mostro, principalmente embarcado, que é a energia solar através da fonte de alimentação do Albatroz, que é tanto para entradas USB quanto tomadas com 10 horas de duração. Se não fosse aquela fonte de alimentação que eu tenho, que inclusive também tem lanternas. O Gaba, inclusive, o Gaba, meu parceiro da Meta, estava esses dias aí mostrando que estava rodando os rios. E se ele não tivesse um produto como aquele, ele não tinha para carregar as baterias para mostrar tudo aquilo. Vocês sabiam que é o Albatroz? Foi o primeiro importador a trazer as lanternas, cara. Acredita? E todos os estilos. E lanterna mais potente é a lanterna de cabeça, que é prática para a hora da pesca noturna. Levamos muito prejuízo. Algumas que não prestavam, a gente vai tirando. A Nancy vai limpando. Hoje, é o que ele falou. Tem tudo o que é de ponta. Tá vindo pra cá. É feito um tipo de um trabalho técnico onde traz as coisas, importa as coisas e coloca no mercado uma forma de inclusão. A partir do momento que qualquer tipo de coisa tem problema, é onde que a Albatroz tem esse feeling de retirar essa mercadoria e introduzir coisas melhores ou ter reposições para adaptação de manutenção. Esse é o grande diferencial da Albatroz. Ela se preocupa não só trazer um produto, ela tem em estoque também esse trabalho de reposição, porque nada é duro, durável, né? Vamos dizer assim, né? Você conhece tanto o Albatroz assim, cara, pra falar tudo isso aí pra mim aí? Cara, na verdade, não é que eu conheço o Albatroz. A Albatroz, a gente não conhece. A Albatroz, a gente vive ela. Ai. Quem começou na pesca, todo mundo começou com algum produto Albatroz.
todo mundo tem alguma referência de uma lanterna, de um canivete, de qualquer tipo isso, de coisa. Isso, sempre tem. É que nem um churrasco. O cara vem e para de ser meu pai. Vem, tá. Mano, hoje ele tá exibido. Hoje ele tá terrível, cara. É a altura do convidado, né, João? E eu vou falar pra você, aqui, ó, é tipo... É, Story Share, sabe? Discovery, sabe? Aqui, brincadão, é, aqui é história, tá vendo esses, velho. Esses cabelos longos aqui... Aqui é história. Isso aqui já faz muitos anos que eles... Eu quando tinha cabelo também. Isso, nessas selvas brasileiras, nesses rios. Nossa, pescando tucunaré. Conta pra mim, fala pra mim, o que, que você aprontou aqui, ô... Esse aí é um choripan brasileiro. Isso aí é o pão lisa. É o pão de alho. Isso é argentino mesmo, brasileiro. É, você já foi pescar na Argentina? Nunca fui, cara. Que o fly lá é monstro, hein? Eu não fui porque eu não gosto de frio, cara. Lá é frio, Patagônia. Não... Mas os douradão, o fly lá responde mais. Né? Ô, cara, uma vez eu pesquei um dourado. Eu, sabe o quê? Eu, sabe o que eu gosto? Vamos comer. Espera aí, gente. Fala. Pão de alho, linguiça. É, sabe por quê? Na verdade, a massa de linguiça que vende lá ainda mais. Deliciosa mesmo. E aí eu finalizei ali com um barbecue, feijão cremoso. Bom. Daquela explosãozinha de sabor. Ó, vou pedir licença pra você, porque a galera que faz churrasco na beira do barranco, e eu falo pra galera que sai nas pescarias embarcadas, os pesqueiros em todo lugar, o GC tá aqui, in the house. Vai lá, na Vila Ema, passa lá, tem uns quitão top demais, vai pegar esses kits e com proteínas incríveis, com... Você vai falar assim, não é possível que com 6 anos eu tô comprando... Um kit desse pra fazer churrasco da minha pescaria. Oh. Ô, Chico, cadê você, Chico? Sumiu? O Chico sumiu. Pega uma ainda. Pega uma Maldina Beer lá, que eu vou até tomar aqui. Água. O que não tá dando? Eu tenho que tomar uma aqui, velho, pra ver se a garganta desce aqui. Ô, terrivelmente. Rapaziada, eu vou falar pra vocês aqui. É tanto parceiro que eu tenho no programa que eu não sei nem o que falar primeiro, né? Muita coisa, né? Obrigado. Chama o Maldina. Obrigado, irmão. Ai, ai, ai. Ó, você não tá bebendo, né? Não tô. Só de. Eu não sou chegado a muita bebida. Ah, eu também não. Mas uma cachaçinha. Peraí. Outro brinde aqui, ó. Moderação, viu? Uma metida menina, sentir. Falou em mineiro aí, viu, né? Você sabe que você hoje representa o que eu tenho há 8 anos dentro do Pesca Show. Tudo que você vê dentro do programa tem história. Ainda House são sonhadores de caras que nem comiam carne. Pra você ter ideia. A boutique de carne que tem em parceria com o Pesca Show são caras que nem... Você imaginar, o cara não comia carne. Eles já vieram aqui. Já contaram a história aqui e de repente se transformaram em um dos maiores campeões entre torneios dos maiores steaks que tem hoje dentro do Brasil de carne. E tem boutiques, tanto ela como executiva, como várias boutiques, estão abrindo filiais em todo o Brasil. O Mazotti é um cara que saiu de vendas comerciais e em meio à pandemia se criou com um gosto de churrasco e hoje é um dos maiores youtubers influencers de churrasco do Brasil. Entendi. Vídeos de 30 milhões, 20 milhões de visualização. Olha aí, ó. Pra você ter ideia. Todos esses produtos que a gente tem, ele é comparado a história que a Albatroz traz com você aqui. Ao João Moraes, que inventou coisas que muitas outras marcas seguiram, mas que todo mundo sabe que quem começou foi a Albatroz. Foi mesmo. Então é isso que é o Pesca Show. O que, que eu faço? O que, que eu mostro pra galera em casa? Todo mundo que vem aqui, senta aqui ou tá ficando ali comigo, tem uma história. Uma história do quê? De vida, de criação. É. A cerveja que eu tomo, a Utinabira, está no programa porque ela é uma história de homenagem a Okinawa. É uma história que a gente vai contando durante os programas. Que legal. A cachaça, ela é metida mineira, por quê? Porque ela é divisa com o Rio de Janeiro, ela é em Coatis. Então ela não é uma cachaça mineira, ela é metida a mineira. Ah, entendi. Hoje nós temos referência de produtos aqui que todo mundo tem uma igualdade e cria uma situação de forma diferente. Então é isso que eu falo. E o João Moraes é isso. O João Moraes, ele não é simplesmente só o personagem. Ele é a Albatroz. Por isso que o João Moraes teve que estar aqui hoje. Ah, mas... Porque, cara, em termos de pescaria, mostrando a tua vida, a tua vivência, as tuas redes,
as tuas histórias, as pessoas que convivem com você, com o mestre Betinho, com todas essas turmas, o carinho que as pessoas têm por você. Você, João Moraes, é o que nós espelhamos pela pesca esportiva. Obrigado. É por isso que eu entrei nesse mercado. Porque eu não vim da pesca, eu vim do entretenimento e da música. Mas eu vi as histórias de João Moraes, de Mestre Betinho, de Rubinho, de Nakamura, de todo mundo. Então é isso que eu falo pra você. Nós vamos aqui nessa base da emoção brindar mais uma vez. Peraí. Vamos uma bolinha. Eu já vi, você já me falar bonito, mas... Pô, mas você viu, hein? É esse tubo que tá dando cabo, esse cara aí. O tubo, cara, é o tubo. Olha aqui, é o cachaceiro, como é que fala? Cachaceiro tem a mão. É. Cachaceiro é quem fabrica cachaça. Aí, peraí. Hoje. Você é meu melhor companheiro de pesca aí na Albatroz, viu, meu parceiro? Somos Albatroz e isso, mano. Partiu o barco! Deixa eu ver minha câmera aqui, Sara. Partiu o barco mais uma vez, tem muita história pra contar, o homem não para. Estamos de volta com o Pesca Show. Viu aí curtindo o podcast, né? A gente vai falar pra vocês do almoço aí. Mas antes disso, eu quero mostrar pra vocês que toda vez que a gente vem no mais promissor do interior de São Paulo, sempre tem novidade. Thiago e sua equipe nunca param aqui, né? Você sabe como é que funciona. Agora eu vou falar pra vocês sobre a estrutura do Salão Novo. A cobertura do deck inteirinha do lado de fora ficou uma coisa de outro mundo. Uma perfeição, um trabalho todo coberto a partir do deck. Por quê? Porque tinha aquele problema quando mudava tempo, chuva. Agora todo coberto, pode ficar ali tranquilo, sossegado, curtindo o lago, uma visão, tomando aquela gelada. O frontal do Open Bar em si ficou toda nessa lateral aqui nova, né? O que que é legal? Ficou mais fácil de ver o cliente, de atender o cliente. A ampliação de cozinha também muito grande que ele fez, dobrou a capacidade, inclusive de contratações funcionárias, gerando emprego para a região e crescimento. Isso que é um empresário de sucesso e um empreendimento de sucesso. Então eu falo por isso que eu falo que é o mais promissor do interior de São Paulo. Está sempre criando novidades, manejos. E hoje é a referência. Para você que quer fazer uma festa em um evento fechado, de empresa, casamento, chá revelação, barco, pesqueiro e restaurante, na divisa de Campinas, Cortolândia. Agora nós estamos de volta e vou mostrar para vocês que gastronomia. E aí, depois da gastronomia, eu falei pra vocês que ia mostrar sempre novidades do mais promissor do interior de São Paulo. Por quê? Você, sua família, seu pet, sabia que pode vir também pro barco? Por quê? Tem um espaço incrível. É um lounge, inclusive bar pra você. É brinquedão, espaço kids, pet friendly, tudo que você puder, pode vir pra cá, porque você vai ter muito espaço pra brincar. Enquanto você tá lá pescando, família brincando, tem as mesinhas, fica tranquilo. Esse é o Bar do Pesqueiro, sempre com novidades, sempre o mais promissor do interior de São Paulo, é indiscutível. Cada vez que o Pesca Show vem aqui, são 3 anos de história. Uma família que criou sonhos, começou de uma propriedade desse tamanho e está se tornando um dos maiores pesqueiros e restaurantes do Brasil. Bar do Pesqueiro, grave esse nome. Fala comigo, escuta aí o barulho. Do foguete. Ah, não, escapou, velho, não acredito. Fui fazer. Não pode brincar, velho. Brincou, mas tá comendo demais na superfície. Tem dublê aqui, tem seu Sérgio. Bora pegar outro. Corre, que o peixe tá comendo na superfície desse vento. Ah, aí, eu falei pra você, só largar na superfície. Vai, Edu. É, velho, tem tempo ruim não. Aí, ó, chama na Black Snake. Ó, a Batrocist. Black Snake, chama no barulho. Música que incomoda o vizinho. A música que incomoda o vizinho, chama. Nossa senhora, não tá batendo nos outros peixes lá no meio. Ê, temporada boa voltando, tava com saudade, né? Não, só vim pro barco. Aqui a pesca é show. Nossa senhora, como é que tá isso? Oh.
Mas, ô Sérgio, pega ele e trava. Trava ele aí. Ai! Olha o tamanho da nave! Ave Maria! Chama no bitelo, peraí. Olha aqui, rapaziada. Isso é barco pesqueira. Alta temporada começando. Olha a sanidade desse peixe. Olha aqui, ó. Olha o que é o tamanho do pirata. Bate no pai. Vai lá, bonitão. Obrigado, Deus. Hoje era dia da qualidade. Fala comigo, escuta o barulho aí. Sobe. Aí, vai. Aí aqui. Olha o anzol de dourado. Uma cauda do tamanho desse peixe. Tem um escorregador aqui. Bichão. É. As montagens loucas, né, mano? Tô arrumando ainda, calma. Aí, esse é o Sérgio, aí. Aqui, vi, faz conteúdo de qualidade, papai é pesca show, chama. Fiz um bonitão. Vamos pra fora. Se você conseguir... Olha lá, foi. Olha, estourou tudo, velho. Olha, seu Sérgio. Foi, eu perdi minha montagem, hein? Oi. Oh, sobrou nada pra contar a história. Chama! Olha no zoio, velho. Você tá doido. Ê, velhinho show, hein? Pegou uma barriguda, hein? Deixa eu te ajudar. Soltar lá. Olha aqui, ó. Bora lá. Olha que barrigão. Olha. O lago tá baixo. Tem que tomar cuidado. Na hora da soltura, ó. E? Foi? Foi. Olha que saída bonita. Aí, rapaz. Aí, ó. Aí, falei? Esse novo morador aí. Aqui, ó. No grau. Tá de lobo na mostra. É, pescar com vento. Vai jogando a vara e desce isso aí. Tchau, obrigado. Chapira. A chapira. Aí. Achei, peraí, achei. Cara, pega lá. Ui, agora fui eu, você. Olha o tamanho. É, aí ó, bonita. Agora ela dá aquela ricocheada, ela vai tentar correr. Aí você, ó, aí você não conseguir, tem que tentar virar. Aí ó, se você não conseguir virar, tem que virar ela ao contrário. Virou ela ao contrário, traz ela pra cima. Vamos pra foto. Aí, olha o tamanho das pirarara, cara. Vai lá pra vida, bonitona. Vai pra vida. Sai bonita. Sai bonita. Sai bonita. Pois é, seu papai. Partiu o podcast, né? Que barco, hein? Com vento, hein? O barco tava à vela hoje, velho. Partiu o podcast?
Estamos de volta com o Pesca Show Podcast, aquela resenha incrível, né? Eu já falei para vocês desde o começo que é uma honra receber João Moraes, representante da Albatross Fishing. Não é só um representante da Albatross Fishing, é a Albatross Fishing em pessoa. É um cara que conhece a história desde o começo da Albatross, mais de 25 anos como representante, entregando a você, amigo lojista, que inclusive, enquanto a gente está falando, o GC da Albatross está aqui para entrar em contato, inclusive. As regiões, hoje você faz o trabalho nacional ou você tem aquela região própria hoje? Não, é regional, diferente. Eu faço não. Região. Você está atendendo Minas? Tem que atende lá, quem é de Minas, tudo o Brasil é realmente o Albatross. É lá interno, lá, só Minas Gerais. Aí praticamente ela já distribui para você, ó, a pessoa de Minas está entrando em contato, então você já vai atender. Região fechada, entendeu? Ligou a pessoa de Minas lá no Albatross, então lá do sul, lá do Nordeste, na Rio Grande do Norte, Paraíba, tem a pessoa lá responsável pela região. Hoje tem milhares, né? Não são poucos de representantes, porque é uma empresa idônea demais. Isso. Então tem um representante a cada lugar em todo o Brasil. E o local que não tiver, tem a própria Albatross com o escritório, com o telefone, para justamente mandar via log tudo certinho, do jeito que você precisa comprar via catálogo. Né? Isso. Então isso é bacana, né? O atendimento personalizado de uma forma de isso ser aí, o melhor companheiro de pesca, né? É indiscutível. Sabe o que acontece? A Albatross é uma pessoa, foi, vamos dizer, ela foi, no planejamento, quando começou, já foi assim, região, você é responsável por tal região. Não é. Tem outras empresas que não respeitam isso aí. O cara liga lá, pronto, você já. O representante já vai ter problema. Albatross não. Se o cara ligar, não tem jeito de acesso ao Albatross. Vai ter que falar com o representante, para o representante fazer um trabalho com a pessoa, para a gente ir lá explicar direitinho. Porque tem cara que muitas das vezes acha que quer tirar vantagem e liga para a empresa. Achando que o representante está ganhando mais. É esse papo aí, xarope. É normal, mano. Então, isso no modo de mercado, né? Faz com que as pessoas vestem camisa. Uhum. E o respeito que tem por nós. Na verdade, você já criou uma carta de clientes incríveis que tem a confiabilidade de mercado e também através do nome e a pessoa que você é. E a Albatross, ela representa isso demais no mercado. Isso. Quando chega lançamento, principalmente aquela disputa, né? É muito legal. O que é legal? Todo mundo tem a fonte do desejo. Porque nós, staffs, né? Quando criamos e recebemos o produto, a gente faz a fonte do desejo. Eu sou uma pessoa, particularmente, falar por mim, que eu não fico preocupado em vender o produto. Eu fico preocupado em entregar o melhor resultado do produto e mostrar a capacidade, não somente técnica, mas entender que você escutar um alarme de uma carretilha e você entender que todos os parâmetros e características dentro da carretilha, de parâmetros de drags, de freios, de discos rígidos, tudo isso não é só tecnicamente falado em números, é provado em ação. E quando toca aquele barulho que eu falo, é a música que o vizinho incomoda. Imagina você ter uma Black Snake, uma das carretilhas incrível BG de capacidade, para trabalhar tanto em pesqueiros quanto em pescas mais pesadas, até peixe de couro já peguei com ela. Oi. Nós temos grandes lançamentos chegando agora na Albatross. A Albatross está trazendo uma linha de equipamentos entre várias carretilhas e lançamentos gerais vamos dizer assim, já existiam grandes produtos, mas existe tudo existe um tempo. E a Albatross está numa fase muito bacana de entender que tudo tem uma renovação. Então está trazendo uma renovação de linha de frota, entendeu? Quer ver uma coisa que você vai entender? As importadoras, antes, trazia um equipamento. Demorava aí 2-3 anos para trazer outro equipamento. Uhum. A Albatross tem essa vantagem, cara. Ela, a Nancy fica ligada em tudo. Ela é muito rápida. Quando a gente fala, Nancy, tem algo que... Essa pintura aqui, essa carteira devia fazer isso, fazer aquilo. Dá uma vara, que tal essa vara? Ela já olha, ela tem um olho clínico, cara. Já olha, não dá outra. A fábrica lá já faz o que... Como é o projeto, ela já manda daqui, o cara faz o projeto já, e tá sempre com novidade. Geralmente ela traz, tipo, dois meses, está inovando os materiais. Uhum. O material que tá duvidoso, ela já também tal, já melhora aquele material. Então, cada vez mais tá aproximando da qualidade acima, entendeu? E não perde sempre aquela qualidade boa, um preço médio bom, que o brasileiro tá difícil, né? Mas consegue comprar um carro da Albatross, né? Então ela consegue manter essa linha legal e com novidades.
Isso que é importante, cara. Eu tenho visto, e assim, a galera da tua região que te procura, onde você ocupa praticamente os atendimentos dos produtos Albatroz, o que, que ela pode esperar do João? Novos adeptos e novos lojistas. Um atendimento personalizado pré e pós-venda? Não é, funciona o seguinte, hoje, devido àquela pandemia, o pessoal passou a usar a internet, né? O pedido muito mais em WhatsApp, vamos dizer assim. Isso. Porque antes da internet, antes da pandemia, eu estava um por um. É tete a tete. Isso. E hoje as pessoas lá do sertão mineiro, lá, que não gostavam, não, você tem que vir aqui, João. Não adianta. Tem que trazer a amostra. Mas, pô, tem que andar com a carreta. É. Aí não dá, cara. Hoje nós temos o que no catálogo da Albatroz? Nosso catálogo. Cara, eu posso falar em 10 mil? Cris, tem uns quantos mil? Posso falar mais de 10 mil? Posso falar, Cris? 2 mil itens. Mais de 10 mil itens tranquilamente. Isso. Porque é o seguinte, a operação da empresa dentro do controle de estoque, quando eu desço para ir lá e receber meus produtos ou que a gente vai fazer lançamentos, eu fico assim, ó. Eu fico de boca aberta, eu fico assim, meu pai amado, cara, não é possível, cara. Aí eu falei para a Nancy, eu vou ter controle de tudo. Aí eu falei, não é possível, Nancy. Falou, controle de tudo, sei o quanto sai, o quanto fica, o que vai vir de novo, o que não vai. Aí, eu quero parabenizar, cara, uma turma jovens, cara. Uma galera jovem hoje na Albatroz dentro, uma turma legal demais, toda aquela equipe. É família. Cara, todo mundo ali envolvido, entre a entrega do conteúdo de heads, de marketing, pessoal de criação do Albatroz. Tem toda uma coisa minuciosa, com muito cuidado técnico. A gente tem grandes nomes aqui, cara, vestindo a marca. Nós somos o Tatos. Meu amigo Otávio, cara, de Curitiba, Noni. Campeões de coisas de pesqueiros. Nós temos aí o RK, que é um grande cara, divulgador incrível dentro da marca. Nós temos aí vários nomes, né? Da própria Laís, Vanessa do Destinos, que veste. Que tá ali junto com o Albatroz. Nós temos aí o próprio Rubinho, que usa o Albatroz. Nós temos grandes nomes da pesca esportiva. O Derlan, velho. O Derlan, meu parceiro, na pesca de praia, sabe? É assim, Gaba, Messi Gaba. Os Gaba, tamo junto sempre. É um cara... Então, assim, a Albatroz, ela tem nomes hoje num grupo de staffs. Cara, me perdoe até se eu deixei de falar nomes, mas, assim, é um grupo... Um grupo personalizado que entrega, uma entrega incrível, velho. Nossa, de produtos, né, cara? Você, você viu como tá o pesqueiro agora? A força do pesqueiro, a galera pensa que eu vim do pesqueiro, eu vim dos robalos e de pesca de praia, não vim de pesqueiro. É. Quando eu comecei o pesca-show, comecei ele com uma gravação interna de pesqueiros, que era mais próximo, que era mais rápido, que dava no bolso, né? Então eu comecei esse projeto aí, eu vim para a Fish TV, fiz o canal, o Campeonato Brasileiro em Pesqueiros, entrei e comecei a conduzir tudo isso. Rafael Rangel, que é o dono sabe, foi um dos primeiros a gravar o Pesca Show, o primeiro a gravar o Pesca Show no meu começo de projeto há 8 anos atrás. E eu comecei a fazer um trabalho tecnicamente e a gente já tinha equipamentos, eu não tinha tantas parcerias no começo, mas eu já usava o Albatroz em equipamentos no geral. E dali veio muitas coisas que aconteceram no meu projeto. Quando o campeonato deu essa guinada nas competições, hoje o pesqueiro tem um leque de opções incríveis, né? E a Albatroz está acompanhando isso. E investindo em atletas de competição. Você lembra aquela coisa? Isso é o mais importante. Aquela cara. Que Deus sinalizou do pesqueiro, né? New Pump sempre foi a história. Eu acho que ela é a rainha do negócio. New Pump, aí veio a Red, uma linha incrível, veio a Yellow também, de uma forma incrível. Então, assim, tudo isso faz com que a gente tenha grandes histórias lá dentro. E carretilhas, por exemplo, hoje nós temos uma linha de carretilha com os benefícios da M21, da Pro, a S22, que parece uma Lamborghini, cara. Eu brinco quando eu tô gravando. E muita gente se ilude com marcas. É isso. E fala, não, porque eu tenho. Tá bom, e eu tenho essa carretinha. O cara fala, não acredito que você tirou essa. Tira, rapaziada.
tire a mentalidade de você vestir somente aquela coisa marca. Coloque o custo-benefício e coloque a beleza em entrega. E o principal, manutenção. É, porque a partir do momento que você tem uma manutenção de equipamento top, ele dura a vida inteira. Então, durabilidade, confiança de mercado, essa. Você quer ver? É o Albatroz. Quer ver, Luciano? Tava semana retrasada, uns 15 dias de atrás, sei lá. Tava numa loja, aí eu... O que que você tá fazendo? Ele do nada, ele aparece. Olha aí. Ele quer judiar da gente, rapaz. Tem que ter, né? Nossa. Tem que ter pegada. Tem que ter. Ô, Luciano, mais uma, Red? Essa fraldinha. Nossa. Sem gordura. Que espetáculo. No pontinho, hein? Uma Red. Rapaz. E esse molinho? Barbecue. É. É pra estragar a carne. O canto do meu garfinho, cara. Sumiu, parceiro. Dona Sandra que pegou. Aí. Essa daí é a fraldinha Red. Tá gravando, né? Tá, sei. Então é o seguinte. Tô falando pra vocês. Pessoal. Na Amazônia. É. Rapaz, o maior problema dos caras quando os caras não tem muito, vamos dizer, é aquela pessoa que é iniciante. É. Aí, rapaz, cria aquela confusão na cabeça. Eu levo carretilha, o quê? Eu levo, tem que levar chimango. É. Não tem que levar isso aqui. Eu falei, gente, uma vez 73 resolve tanto, cara. Vocês estão preocupados com essas coisas? Cara? O programa com você, com tanta história, nós precisamos de uns 10 programas, irmão. Nós precisamos. Nós vamos comprometer que nós vamos pescar junto, gravar junto e voltar pro Pesca Show junto, combinado? Tá combinado? Vamos, quer eu pescar? Vou bater lá naquele Minas Gerais. Você quer pegar os azul lá? Nós vamos no Três Maria junto pescar. Você é meu convidado no Três Maria que eu vou estar gravando lá. Tá certo? E nós vamos gravar com os lançamentos novos que estão vindo de carretilhas aí da Albatroz, combinado? Contou comigo aqui. Eu vou brigar na Albatroz pra aquele lançamento ser nosso. Cara, olha assim. Cara, agora já era, hein, velho? O lançamento vai ser João Moraes e NP, velho. Dessas carretilhas novas que estão chegando pra pincha aí. Combinado? Cara, tá combinado. Obrigado pela sua presença, meu irmão. Deus te abençoe. Obrigado pelo presente, pela honra de ter você aqui. De você trazer essa aura incrível pra dentro do programa. Tem muitas histórias. Cara, todo mundo que conhece João Moraes sabe que essas histórias... Não. São incríveis. Nós vamos falar ainda um monte de história de pesca. Tem. Porque hoje nós trouxemos aquele cara que é o Albatroz. Ele é o Albatroz. O original. O original. É, entendeu? Não é o original. Semana que vem a gente vem com mais pescaria por todo o Brasil, num pesqueiro, num rio, num lago. Onde tiver um poço d'água, eu tô esticando a linha. Sabe por quê? Porque é hora da pesca. É hora do show, meus amigos. Então, tchau, obrigado. Até semana que vem. Valeu! Valeu!